Um rapaz de apenas 18 anos foi preso no município de Iporã, em posse de munições. Segundo informações, ele estava passando pelo distrito de Guaiporã, na PR-323, e dirigia uma S-10, com placas da cidade de Torrinha, estado de São Paulo. Ao avistar uma equipe da polícia rodoviária, o jovem tentou fugir. Sem sorte. O rapaz colidiu o veículo em uma árvore e, posteriormente, foi capturado pela equipe policial. A tentativa de fuga tinha um motivo. No veículo, haviam 4.060 munições. 60 delas eram ponto .50, munição que tem o poder de derrubar até aviões. Foram apreendidos também carregadores para fuzis. Um outro veículo também estava no esquema, mas a polícia não conseguiu fazer a abordagem. Acredita-se que esse outro carro estava sendo utilizado como batedor. O rapaz e o veículo foram levados para a Polícia Federal em Guaíra.